Olá, amadinhos! Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos. E aí, amados, estamos preparados? Preparado para mais uma aula? Vocês estão bem? Tudo tranquilo? Então vamos lá para a nossa aula 13. 13.1, falando sobre as funções da linguagem. Começando... Aqui, ó, nós temos o seguinte, continuando no nivelamento, os tipos de funções da linguagem. Referencial, conativa, emotiva, metalinguística, fática e poética. Então, a questão, né, trouxe aqui para vocês, né, um texto atual falando de linguagem e comunicação. Tudo a ver com esta imagem, né? Analisando aqui, ó, nós temos vários balãozinhos... Ó, eles estão vazios. Mas, ó, observe essa imagem. Há vários tipos de linguagem aqui, ó. Tem a questão musical, a pessoa quando toca um violino, né? A imagem é o fotógrafo, alguém no telefone. Então, aqui dá para fazer leitura de cada linguagem, tá certo? De cada linguagem corporal aqui que está presente nesta imagem. Então, o título é Linguagem e Comunicação. Na segunda metade do século XX, dando a continuidade ao trabalho de Ferdinand de Saussure, uma concorrente dos estudos linguísticos passou a entender a língua como um instrumento de comunicação. Nesse contexto, as contribuições da chamada teoria da comunicação ganharam importância. Posteriormente, esse entendimento de língua acabou se revelando limitado. Nos dias de hoje, estudiosos preocupam-se em investigar com as práticas sociais se materializam por meio da fala e da escrita e de que forma essas duas modalidades da língua se relacionam. Então, se você ficou interessada, né, em pesquisar, achou interessante esse assunto, pode fazer uma pesquisa sobre o Saussure, tá bom? Um grande linguístico. Beleza? Então, vamos lá para a nossa árvore do conhecimento, né? Com a temática funções da comunicação. Mais um, né? Conteúdo para você armazenar no seu HD. Beleza? Linguagem e comunicação. Linguagem é todo sistema de sinais convencionais que nos permite realizar atos comunicativos. Olha só, esse aqui é o conceito. Conceito de linguagem. E comunicação? É uma palavra derivada do latim, que a gente já viu numa aula anterior, que significa o que? Comunicare, né? Que significa partilhar, participar algo e tornar comum. Comunicar, comunicação, né? Comunicar algo em comum, uma ação em comum, certo? Vamos ver a linguagem aqui, ó. Nós temos a linguagem representada na dança, isso, quando você dança, é um tipo de linguagem. No teatro, na música, então, isso daqui, todas essas imagens aqui, é um tipo de linguagem. Então, a linguagem é na dança, no teatro, na música, tá certo? Segundo Roman Jakobson, a base da teoria da comunicação está na identificação de 6 elementos presentes em todas as situações de interlocução. Então, quais são os 6 elementos presentes, né? A gente já viu. Quais são os elementos da comunicação? Deixa eu colocar aqui a canetinha. Então, quais são, amadinho? Então, vamos lá. Nós temos aqui os elementos da comunicação, relembrando, né? O emissor, né?
temos o receptor, temos a mensagem, código, tá lembrado lá? O contexto e o canal, tá certo? Lembra daquela frase que foi falando, se ela deixar solta, não vai saber se está relacionada ao objeto ou se está relacionada a uma palavra de carinho, né? A uma pessoa. Lá, amo minha coroa. Lembrou dessa mensagem? Dessa frase? Então, se ela estiver solta, né? Ó, não vai ter sentido nenhum sem o contexto, tá certo? Pode ser uma Miss, né, que recebeu lá, que foi premiada com a coroa, né, a representando a Miss, que ganhou. E pode ser uma esposa, né, a esposa, a coroa, que coroa? Amo minha coroa, pode ser minha mãe, né, pode ser outra pessoa, tá certo? Então, vamos lá. Os elementos da comunicação, olha só aqui, ó. Primeiro é o emissor, né? Aquele que emite a mensagem, né? O remetente. Lembra lá, vamos lembrar daquele tempo que a gente fazia, escrevia carta? Você não, mas eu, talvez a Amadinha, professora presencial, quantas e quantas vezes já não fez uma carta para um amigo, para uma amiga, né? Então lá na frente do envelope tem remetente. Mas também temos o e-mail. Beleza? O correio eletrônico. Aí tem o receptor, né? Olha só, é aquele que vai receber a mensagem, o destinatário. Olha só. Estou viajando aqui no tempo, Amadinho. E aí tem a mensagem, que é o contexto que é expedido, enviado, o assunto, né? E tem o código, o modo a mensagem a ser transmitida, ou seja, escrita, falada, gesto. Aqui, ó, a Amadinha aqui tá dando, levantando o polegar, dizendo que esse código aí, ó, tudo bem, tudo bacana, legal, positivo. Essa é a leitura que pode ser feita desse código. Tem um canal, né, que é a fonte de transmissão da mensagem, como que ela vai ser transmitida. Ou na revista, livro, jornal, rádio, TV, celular, e-mail, telefone, carta, tudo é um canal. Ó, temos também aqui o contexto, que é a situação que envolve quem? Ó, vai ser envolvida quem? O emissor e o receptor, beleza? Então, vamos lá então, Amadinho. Então, aqui, e aqui, ó, os elementos da comunicação... Também ligada a quê? Às funções da linguagem. Nós temos, né, a questão, quando fala emissor, aquela linguagem o quê? Emotiva, vai estar falando da linguagem expressiva, né? Ó, qual é a função dela? Emotiva e expressiva. Aí, quando fala do contexto, eu vou ligar a quê? A função referencial, né? Aquela linguagem objetiva, tá certo? Ó, denotativa, objetiva, denotativa. E a mensagem é a questão da poética. Mensagem poética. E o receptor, qual é a função que vai estar ligada nela? A conativa, que é a mesma, a apelativa. E o canal, para ver se realmente está funcionando ou não, é aquela fática, aquela que vai testar o canal. E a metalinguística, aquela que explica, né, o que, que é o código. Então, nós vamos ver aqui. Ó. É possível identificar pelo menos uma das 6 funções da linguagem, as quais se relacionam diretamente com os elementos. Então, aqui estão ligadas, né, as 6 funções com os 6 elementos da comunicação, isso foi idealizado por quem? Por Jacobson. Função emotiva. Função emotiva. Emotiva vai te lembrar o quê? Expressar, ó, emoção, o eu, subjetividade. Tá certo? Então, vamos lá.
A mensagem revela as opiniões e os sentimentos pessoais de quem? Do locutor, do autor, tornando-se um texto subjetivo. Então, tu falar função emotiva vai ser uma linguagem subjetiva. Eu, tá bom? Emotiva, eu. Então, já é subjetiva. Vamos ver aqui, ó. Temos aqui o seguinte. Estou tendo uma vertigem, tenho um pouco de medo a que me levar à minha liberdade. O que é isso que estou te escrevendo? Isto me deixa solitária. Então, aqui um trechinho de Clarice Lispector. Quando fala do subjetivismo, a gente vai ver a presença marcada da primeira pessoa. Olha só, estou pela desinência, ó, o uso do verbo na primeira pessoa. Olha só as marcas. Aqui, ó, a gente vai conhecendo, né, identificando os pronomes, tá certo? Aqui me levar a minha, né, estou, tá certo? Me, então aqui são eu estou, então já sabe que é o eu, tá? Função emotiva. Uau, eu venci, eu sou demais, consegui a aprovação, ninguém me segura. Então aqui, ó, tá bem... né? Fácil de identificar. Então, os verbos estão na primeira pessoa. Então, aqui você conhece pelos verbos, pelos pronomes utilizados. Tá certo? Mas também, mais outro exemplo aqui de Fernando Pessoa. Estou doente. Estou doente, meus pensamentos começam a estar confusos. Mas o meu corpo, tirado as coisas entre nelas, sinto-me parte das coisas com... E uma grande libertação começa a fazer-se em mim. Uma grande alegria solene como a de eu estar vem. Um verso ilegível. Então aqui, ó, Fernando Pessoa, estou doente. Então, a linguagem emotiva... ela expressa a visão pessoal do autor, suas emoções, opiniões e subjetividade. E onde eu posso encontrá-la? Vamos lá. Temos aqui diário pessoal, carta, poema lírico, bilhete. Então, aqui vai estar a presença da subjetividade. Então, aqui faz uso da função emotiva, que é a visão da pessoa que escreve, do autor. Ok, vamos lá então, amadinhos. Agora chamando para vocês a função conativa, né? É aquela apelativa. Se você não encontrar no livro conativa, você vai encontrar como apelativa. Por que que é apelativa? Porque vai estar direcionada a você. Sim, ei, amada, você mesmo, não adianta nem olhar para trás, tá bom? Você, o receptor. Vamos ver aqui, ó. É centrada no interlocutor ou receptor, de modo que a principal finalidade, olha essa finalidade, é a de convencê-lo de chamar a sua atenção. Quando eu falo assim, ei, ei, você aí, amadinho. Então, nós temos aqui, ó, nas propagandas, nos textos publicitários, né? Olha só. Limpe seu sofá pelo menos uma vez por ano. Olha só. Limpe, olha o uso do verbo no imperativo, que é uma das marcas da função apelativa, da função conativa. Tá certo? Ó, beba Coca-Cola. Nunca perca o foco. Olha só, ele faz uso até das imagens, amadinho. Olha aqui a imagem. Olha o foco. O foco, qual é o foco? É uma alimentação saudável, né? Aqui salada, né? Com bastante proteína, tá certo? Nada de gordura, né? O que que acontece assim? O foco, olha só. Que a pessoa aqui, ó,
onde o olhar vai direcionado a quê? A um sanduíche. Tá certo? Coisa que você, se você comer, vai fazer mal somente para você, amadinho. Então, aqui é a propaganda de quê? Olha só, empresa, Fit Mais. Né? Para você manter a forma saudável. Forma! Presta atenção. Então, aqui nós temos, assim, o foco é quem? O receptor. Tá certo? Então, vamos lá. Por favor, não vá ainda. Espera anoitecer. A noite é linda. Me espere. Me espere adormecer. Não vá ainda. Não vá ainda. Então, aqui você já percebe também. Aqui tá focando quem, né? O receptor, para a pessoa amada não ir embora. Então, faz uso da função o quê? A apelativa. Ó, não vá. Vá, olha aí, ó. Espera. Olha o verbo, né? No imperativo, marcando aqui para vocês a presença. Beleza? Vamos lá. E olha só, é um trecho da música, né? Da Zélia Duca. O objetivo da mensagem é convencer o receptor a atender a solicitação do emissor. Vamos lá. Está centrada no destinatário, que já tinha dito, né? Leitor e ouvinte. Então, nós temos aqui nos textos publicitários, em geral, caricaturas, charges, cartoons. Então, tudo isso é para chamar atenção. Sempre cartoons, caricatura, vai mexer aí, né, com vocês. É para dizer, opa, quer chamar atenção? Tá aqui, ó. Olha bem, vai ser direcionado. Aí você, leitor, tem que ter um conhecimento de mundo, né? Um conhecimento prévio, para poder entender o que está criticando, o que parte que está chamando atenção, que é para chamar a sua atenção, para você ficar esperto. Agora, função referencial ou informativa. A linguagem, ela é objetiva, o nome próprio já diz, né? Informativa ou referencial, né? Se eu, então, eu vou ter lá, a linguagem é objetiva, ela é direta, denotativa, ó, real, e escrita na terceira pessoa do singular. Ó, a mensagem está sempre centrada no referente. Então, nós temos aqui, ó, um manual de instrução. Tá certo? O passo a passo aqui, ó. Tá passando as instruções, ó. É o quê? Essencial. É a mensagem. Tá bom? É informação. O que é importante aqui? A informação. Tá bom? A mensagem. Vamos ver aqui, ó. De acordo com os dados facultados pela Polícia Militar, sobe para 12 o número de vítimas em estado grave após o confronto entre as equipes de futebol nesta quarta-feira, entre as quais 3 mulheres. Então, o que é importante aqui, ó? Detalhe, né? Passar a informação, né? Como diz assim, que a pessoa possa entender. O objetivo é passar a informação, passar a mensagem, tá bom? Do fato, o assunto. Outra, são quase 10 horas da manhã. Então, ó, são quase 10 horas da manhã. É o real. Tá bom? Para dizendo que são 10 horas. É a informação. Então, o foco é o referente, ou seja, o assunto que está sendo abordado, pois o emissor busca fornecer as informações. Então, aqui, onde você vai encontrar esse tipo de linguagem, né? A linguagem referencial é encontrada nos jornais, nas revistas, né? Em documentários, tá certo? Ali tem a linguagem o quê?
referencial, que é a linguagem objetiva e informativa. Visa informar, a ênfase e é dada à terceira pessoa, o quê? A impessoalidade. Beleza? Porque lembra lá que quando usa a primeira pessoa, ó, já vai ser o quê? A subjetividade. Subjetividade. Emotiva. Primeira pessoa. Lá tá as marcas. E aqui, mas só que a gente está falando da linguagem referencial. Então, ela vai ser objetiva e vai ser impessoal. Então, nós temos uma manchete de jornal, placa de rua. Olha só, Amadio, placa de rua, que vai passar uma informação. Só se está algo lá, é uma mensagem, está concentrada no assunto, na mensagem, né? Aí nós temos também placa de trânsito, cardápio, relatório, texto de divulgação científica, seminário, previsões do tempo, tudo isso aqui, ó. Tudo tem a presença do quê? Da linguagem referencial, né? Função da linguagem referencial, tá? Impessoalidade. Agora, uma bem comum, né? A fática. Fática. Aquela que vai testar o canal, tá certo? Centralizada no canal, tem como objetivo estabelecer ou manter o contato de comunicação. Aí fala, oi, alô, e aí, tudo bem? E aí, Amadio? Vocês estão entendendo? Ó, tô testando. Tá? Então, oi, eu, Calvin. Como vai? Belo dia lá fora, não? Yep. Ouça, eu suponho que você deve estar pensando por que eu liguei. Então, ó, quando ele fala oi, eu, Calvin. Alô, quem fala? Eu, Calvin. Então, tá testando. Oi, é você, Calvin? Tudo bem, Calvin? Então, tá testando o canal, tá bom? Para manter a comunicação. Temos também a presente em letras de música, né? Aí tem a função fática. Olha aqui o exemplo aqui da música, né? De Rita Lee e Roberto de Carvalho. Alô? Alô, Marciano. Aqui quem fala é da Terra. Para variar, estamos em guerra. Você não imagina a loucura. O ser humano está na maior fissura porque está cada vez mais da Windy High Society. Gente, professora Patrícia, me perdoe. Mas aí já fui. Não sou boa, Matiana, na questão da English. Mas a gente tenta, tá bom? Então, vamos lá, mais outra função, né? Chegando aqui para vocês, né? Acabamos de falar da função, o quê? Fática, aquela que testa o canal. Entendido? Beleza! Então, vamos dar sequência. Função poética. Poética. Centra-se na construção, né? Da mensagem propriamente dita, utilizando que os recursos imaginativos, linguagem conotativa, figuras de linguagem. Então, quando dessa questão da função poética, é a estrutura, a estética. Tá bom? Então, vamos ver aqui, ó. Segue o seco. A boiada seca, na enxurrada seca, a trovoada seca e a enxada seca. Segue o seco, sem sacar para o caminho é seco. Sem sacar que o espinho é seco. Sem sacar que seco é o ser sol. Então, nós temos aqui Carlinhos Brown e Marisa Monte. Então, aqui ele faz uso
da linguagem, né, dos recursos expressivos, né, das figuras de linguagem. Beleza? Mais outra aqui para mostrar para vocês essa função poética que a gente falou da questão da poesia, né? O uso das figuras de linguagem, da linguagem figurada. Ó, aqui nós temos uma poesia. Veja bem, você olha para essa estrutura, o que, que você vê? Aí você vai relacionar ao conteúdo. Não vai? Então, vamos lá. Na tarde fria de julho, voa o cheiro, o barulho do café descendo quente pelo bule reluzente. E me pergunto já em prosa, existe coisa mais gostosa? Olha só que criatividade, né? Que criatividade faz. Então, ele está preocupada na estrutura do poema, da poesia. Então, você vê aqui que nós temos, ele fez o uso, né, da xícara, né? Nós temos aqui a asa da xícara. Olha que criatividade, Amadinho. Usou o quê? O ponto de interrogação. E olha só quando ele faz assim, ó. Na tarde fria de julho, voa o cheiro. Olha só o que que trai assim, ó. Olha, ó, automaticamente, o cheiro, o aroma, o barulho. Vai até acompanhando, né? Quando você faz o café, mano, não adianta nem esconder pra ninguém. Não dá pra esconder nada, porque o cheiro vai longe. Voa o cheiro. O barulho do café descendo quente pelo bule reluzente. Então, aí vai incendiando, né? Espalhando o aroma. Tá certo? Então, ele faz essa ligação aí. Agora, vamos ver Ampulheta da Vida. E você olha o que que você visualiza aí. Uma ampulheta. Tá bom? Vamos lá. A vida está incontinente. Areia de ampulheta. Deixa eu ver aqui. Dar-me constantes impressões de... Ai, meu Deus, finitiva, né? Aí vai falando e vai fazendo. Né? A tua vida avança ou escorre, né, neste momento. E ainda faz um questionamento. A tua vida avança ou escorre neste momento? Essa questão de escorrer é a questão da areia. Que o tempo vai passando. Tá certo? Então, aqui, quando falar da questão daqui da função poética, você vai analisar essa questão marcada na linguagem figurada e na mensagem passada através da estrutura, da estética do poema. Certinho? Então, vamos lá. O que é a função poética, né? Na construção da mensagem propriamente dita, utilizando o quê? Recursos imaginativos, como foi usado lá nos dois poemas, tanto da xícara como da ampulheta viva. Tá certo? Então, mais uma mensagem aqui chegando para vocês, né? Da mensagem que eu falo da função da linguagem, que é a metalinguagem, né? Que vai estar presente onde? No discurso, né? Que ela vai utilizar o código para explicar o próprio código. Então, nós temos aqui esta imagem, aqui esse quadro, tá certo? Esta pintura, que é de As Meninas, de 1656, de Diego Velázquez. A cena retrata o próprio ato da criação da tela. Vamos lá. Aqui nós temos o pintor. E ele está pintando essa própria tela. Tá certo?
falando de pintura na própria pintura. O ato de pintar, de executar uma pintura, tá? Na hora que foi criada, o quê? Esta tela. E tá aqui ele. Como que eu sei que é ele? Olha só. A parte que tá com a tinta, né? Aquarela. Então, amadinho, então quando fala metalinguística, a metalinguagem é falar do processo. Se eu vou falar de poema e dentro do poema escrever como que se faz um poema. Se eu vou falar de uma canção, dentro da canção falar como se faz uma canção. Então, esse ato de explicar algo como que se faz é o quê? A função metalinguística. Tem uma outra bem conhecida aqui, né? Temos aqui uma outra pintura. Com certeza, né? Você já viu. Aqui, ó. Ó, temos a primeira imagem, só fazendo a pintura, né? Explicando o próprio código. Mais outra aqui também, muito conhecida. Então, aqui nós temos o quê? A função metalinguística. Mas aqui, falando, aqui só estou falando da questão da pintura. O ato de pintar, o ato de desenhar, entendeu? Explicando o próprio código, metalinguística. Aqui, amadinhos, Mário Quintana. Os poemas são pássaros que chegam e não se sabe de onde pousam. No livro que lês, quando fechas o livro, eles já alçam voo. Como de um alçapão, eles não têm pouso, nem porto. Alimentam-se um instante em cada par de mãos e pás. Então, aqui, eu tenho um poema. Esse poema fala de quê? Do próprio poema. Como que eu sei, amadinho, que é o próprio poema? Tá aqui, ó. Os poemas são pássaros. Já vão fazendo o quê? Uma comparação. Que chegam e não se sabe de onde pousam. E pousam no livro que leis. Onde que ficam os poemas, né? Quando fecha o livro, eles alçam o voo, como de alçapão. Eles não têm pouso nem porto. Alimentam-se um instante em cada par de mãos e partem. Então, a cada pessoa que lê um poema. Certinho? Mário Quintana. Então, aqui nós temos a função metalinguística, né? Que é o assunto. O assunto é o próprio poema. Explicando. Beleza? O caso mais familiar da função metalinguística, né? É o dicionário que esclarece o sentido das palavras com as próprias palavras. Então, nós temos aqui um verbete que fala assim o seguinte: trovão, substantivo masculino, forte ruído provocado por descarga elétrica na atmosfera. Então, aqui, palavras explicando a outra palavra, tá certo? Há canções sobre canção. Então, canção falando de canção. Eu canto porque o cantar está em mim como a vida. Então, falar de canto, não cantar. Então, nós temos aqui, olha aqui, a função metalinguística, também conhecida como metalinguagem. Beleza? Vamos lá então, amadinho. Vamos lá para a questão da hora de produzir. Né? No trabalhando gênero. No trabalhando gênero, para facilitar o estudo, né? Para você estudar para a sua prova, né? Nós vamos fazer um mapa mental do conteúdo estudado. Então você coloca lá, função da linguagem, que é a ideia principal. Quais as funções da linguagem? Aí você vai, faz o seu mapa mental, tá bom? Aqui bem resumido, bem explicado, pode fazer bem colorido, tá certo? Se você quiser puxar com as linhas, né, bem colorida, com figura, não tem problema. Use a sua criatividade para o seu mapa mental, certinho? Então, imagino, agradeço a companhia de vocês e até lá,
a revisão. Tchauzinho.